Muito bom dia, meus amigos. Que Deus abençoe vocês, faça de vocês a própria bênção. Mas para que você possa ser a própria bênção, minha amiga, meu amigo, você tem que rasgar sua alma diante do Altíssimo e reconhecer que só Ele é o Senhor, que só Ele é digno de toda a honra, de toda a glória, de todo o louvor, de toda a exaltação, de toda a majestade, de toda expressão de glória, ninguém mais, nenhum homem, nenhum artista, por mais inteligente que seja, nenhuma pessoa, nenhum humano, nem os anjos têm a dignidade que tem o Senhor da glória. Ele é a própria glória, o Altíssimo. Quando você rasga sua alma diante dele, então ele se agrada dessa fé pura. Aliás, por falar em fé, ontem nós falamos da fé dos 10 leprosos. Os 10 leprosos tiveram fé. Os 10 leprosos foram curados. Mas somente um teve a fé para conservar a sua cura, para salvar a sua alma. Essa é a fé inteligente. A fé que foca não apenas nos benefícios materiais, nos benefícios físicos, mas, sobretudo, no benefício da alma, salvação da própria alma. Aleluia. Então, minha amiga e meu amigo, mas esse tipo de fé que salva, que faz maravilhas, que conserva a gente em vida, sabe qual é a sua maior grandeza? Sabe qual é o maior poder da fé? Sabe o que que a fé traz mais de maior benefício para o ser humano? Você sabia que a fé de maior glória não é a fé das conquistas materiais? Não é a fé simplesmente de você alcançar os favores de Deus, não. A maior fé, a maior expressão da fé, o maior poder da fé é que ela justifica a gente. É isso mesmo. Justificar quer dizer, a fé faz com que nós sejamos limpos, lavados, purificados no sangue do Senhor Jesus. Então, essa fé é que vale. A fé que justifica a pessoa, que faz de um pecador inveterado, um pecador que não tem mais jeito, uma pessoa limpa, pura, santa, imagem de Deus aqui na terra. Essa é a fé que vale a pena você investir. Investir na fé que mantém você pura, puro. Investir na fé que faz você ter o direito de chegar diante do trono do Altíssimo e falar com ele: ó, meu Pai querido e amado, eu te louvo e te agradeço pelo privilégio que eu tenho de chegar diante de ti, porque o sangue do meu Senhor Jesus Cristo me purifica de todo o pecado. Então, essa fé é que faz nos alcançar os céus. Essa fé é que faz a gente estar salvo, manter-se salvo. A fé que faz a gente ser justo diante de Deus. Não a justiça que nós queremos esboçar ou queremos manifestar nesse mundo, mas a justiça que vem de Deus. Ele nos justifica. Quer dizer, em outras palavras, a fé que faz você merecedora, merecedor da atenção de Deus. Essa é a fé que agrada a Deus. Agora, é claro que essa fé que faz a diferença, essa fé precisa de um estímulo. O estímulo da revolta. Você já viu na Bíblia um herói da fé que não fosse revoltado? Você não viu. Você não vê. Leia a Bíblia, você vai ver
que todos os heróis da fé foram revoltados. Nós falaremos mais a respeito disso amanhã, aqui no Instagram, tá bom? Mas não se esqueça, vamos recapitular um pouquinho só. A fé, o maior poder da fé é fazer você justa, é fazer acabar absolutamente, tirar todos os seus pecados, por piores que eles tenham sido realizados, eles se tornam brancos como a neve, pura, sua vida se torna branca, pura como a neve, aleluia. É isso mesmo, pela fé nós alcançamos o privilégio, o direito de chegarmos diante do Altíssimo e falar, ó meu Pai, chamá-lo de Pai Nosso, que estás nos céus. Deus abençoe a você e até amanhã. Graças a Deus.